Olá pessoal, meu nome é Ana Cláudia, resido aqui no meu sítio Chinela, município de Brejões. Sou uma das contempladas da Lei Aldir Blanc de Brejões. Tenho um projeto, o nome do meu projeto é Reutilização em Benefício da Natureza. E vim mostrar aqui um pouco para vocês do que eu faço. Aí eu vou mostrar o que eu uso aqui. Tesoura, caneta, cola quente, linha e agulha. Aí eu tenho as medidas aqui que eu tirei. Essa aqui tem 13 centímetros e essa daqui de 7 centímetros e meio. Aí aqui eu faço o círculo no tecido. Faço o círculo de 7 centímetros e meio, faço esse de 13 centímetros e meio. E eu não vou mostrar o passo a passo assim fazendo, porque senão o vídeo vai ficar muito curto. Mas eu vou tentar ser breve e deixar bem explicadinho para vocês. Aí depois eu vou cortar com a tesoura o círculozinho que vai ficar assim. O de 13 centímetros e o de 7,5. Aí com a linha eu vou fechar. Aqui eu vou linhavando ele todinho. Depois de eu linhavar todinho, ele vai ficar assim. Desse jeito. Aqui eu vou usar esse pedaço de papelão. Que vai ficar assim. Com esse tamanho aqui de 13 centímetros. E esse menorzinho de 7,5. Eu vou fazer aqui, ó. É desse daqui que eu fechei. E ficou assim. Vai ser o fuxico normal, só que depois você vai pôr uma tampa de garrafa PET dentro que vai ficar assim. Né? Aqui é esse tamanho. E esse é desse. Aí você vai fechar todinho, vai pegar a cola quente. Vai colocar uma fitinha, que eu gosto de colocar a fitinha antes de eu colar aqui. Você vai colocar a fitinha todinha. Colar todinha com a cola quente. E depois vai voltar e colar aqui. E vai ficar desse jeito aqui, ó. Vai ficar esses chapeuzinhos aqui. Que eu achei que ficou muito lindo. E tem a preferência de cada um querer com essas fitinhas. Né? Que ficou, esse eu fiz com a fitinha, ficou diferente. E você vai usar uma florzinha ou pérola. Você vai pregar pérola aqui também, que vai ficar bem legal. E é isso aí, gente. Aí eu vou mostrar aqui as outras coisas também que eu já fiz, né? Tem as almofadinhas. Tem essas, diferente. Tem a do coraçãozinho. Tem esse trilho de mesa, que eu fiz de CD em fuxico. Tem o peso de porta. Sofazinho. Esse outro sofazinho. E esses dois pezinhos de porta. Feito todo em fuxico. E é isso aí, pessoal. Eu vou mostrar aqui, tentar mostrar pra vocês também aqui fora o que eu faço. Eu e meus filhos catam a garrafa, vem colocando assim nas plantas. Tá meio desorganizado ainda, porque devagarzinho a gente vai ajeitando tudo. Vai dar uma pintada pra ficar mais bonitinho, né? E aqui é por isso o meu projeto Reutilização em Benefício da Natureza. Que a gente vai pegando isso aqui para não estar destruindo a nossa natureza.